Aquário, a leitura de vocês já começa falando de limpeza pesada, tá? Você vai ver tumulto aí acontecendo, mas limpando também tudo que estava te impossibilitando de viver as oportunidades boas da tua vida, tá? Tem uma limpeza ocorrendo sobre bloqueios aqui, o negócio não vai ser calmo, vai fazer barulho. A leitura já começa nesse ponto. Ela traz um aspecto mais psicológico, né, de aconselhamentos no começo pelo tarô, só que depois ela já leva para uma questão aqui de prosperidade, recuperação de poder, e você se libertando de coisas estagnadoras e pessoas também, para alcançar a prosperidade do seu merecimento. Então veja a leitura com calma, que é para você nem sempre vem no começo, às vezes vem no meio, no final. E também vou trazer o lembrete, estou oferecendo um ritual coletivo na energia do Exu Tatá Caveira. Tá? As informações terão na descrição e também no comentário fixado. Sejam todos bem-vindos. Olá, Aquários, sejam todos bem-vindos ao canal. Vamos começar com mais uma leitura atemporal e geral para o signo de vocês. Salve toda a espiritualidade. O que Aquário precisa saber nesse momento? A coruja, pantera, nossa, virou duas já, o urso e o elefante como uma carta extra. O elefante veio como esse. Lembrando que aqui é uma mensagem inicial, tá, Aquário? Tem mais para vir pelo tarô. Aquário, por algum motivo, você vai observar isso de longe. Essa coruja, ela tá me trazendo uma sensação de algo que chega até você, porque tá me despertando essa coruja, a sensação dessa coruja viva, sendo uma mensageira, como se fosse bem a coruja do Harry Potter mesmo, sabe? Aí de vídeos que traz as informações para ele, né? É como se uma informação chegasse para você, mas para você observar algo. Então, assim, eu sinto que isso daqui você não vai precisar nem procurar. Na hora que acontecer alguma coisa do universo, alguma situação vai trazer essa informação para você. Você vai descobrir. Alguma coisa vai fazer essa informação chegar até você, sem esforço, tá? Mas essa informação, gente, é a destruição aqui. Com a carta da Pantera, é uma destruição. De uma forma até assim, um movimento que você possa enxergar esse movimento até como muito impactante, de algo que estava impedindo de você viver a tua vida, com a carta do urso. É como se tivesse alguma coisa aqui É como se eu estivesse falando com aquarianos que vocês estavam num período assim de dormência. Né, a questão de hibernação do urso, entrar numa caverna e ficar ali, mas não de uma forma natural, de uma forma artificial, porque o que faz você voltar a viver sua vida é a destruição de algo negativo aqui pela Pantera. Essa carta da Pantera, ela vem falando de limpeza pesada, e são limpezas que às vezes acontecem em movimentos que, dentro desses movimentos de limpeza pesada, você pode perceber tumulto, agressividade, enfim, é só olhar para a cara desse bicho aqui, né? Não é conforto. Só que eu não tô sentindo isso pegando em você porque, como eu disse, você vai ver de longe. Porém, isso que você vai ver de longe, que é alguma coisa sendo destruída, é o que te possibilita você viver a tua vida. Apreciar o sol, simbolicamente falando. É o que te permite seguir em frente e entender que a vida continua. O que faz eu entender aqui que tinha alguma coisa te paralisando e você vai assistir isso sendo destruído. Com a carta do elefante como uma carta extra, o negócio é o seguinte, teu caminho se abre à frente. Teu caminho se abre à frente. E a outra carta de impacto. Nesse oráculo, esse elefante ele vem para representar Ganesha também, tá?
Não é porque eu tô falando não, tá no livro do oráculo, na tradução do livro do oráculo. Tanto que aqui ele tá com um ponto vermelho na testa, representando o terceiro olho. Tem remoção de obstáculos aqui. Isso daqui é para tirar alguma coisa do teu caminho. É para tirar alguma coisa do teu caminho. Essa coruja, ela vem também no oráculo como representante de Lakshmi. Aquário é o seguinte. Não sei o que ou quem estava te prendendo aí. Eu tô sentindo uma energia de perto, tá? É muito difícil sentir energia de tempo. Eu tô sentindo que isso não vai demorar. Tô sentindo que isso não vai demorar. Vai chegar nas tuas mãos, você não vai precisar ir atrás. Alguma coisa que vai fazer você entender que alguma coisa que estava te segurando, alguma coisa ou alguém, seja lá o que for, se é gente, se é dinâmica, situações, circunstâncias, o que tiver aqui te bloqueando, te segurando, você vai ver isso ser tirado do teu caminho assim, virar pó, tá? Tipo assim. Virar pó. E tem tumulto nisso daqui. Não é um tumulto que te prejudica, que te faz mal. Mas assim, não vai ser silencioso esse negócio. Embora não seja tarô, aqui tem uma energia meio de torre. Aqui tem uma energia de torre. Porque eu tô sentindo com isso tudo aqui algo desmoronando. E com isso que desmorona, fazendo barulho, causando tumulto, desmorona abrindo o teu caminho, tá? Não é uma coisa ruim, não. Desmorona abrindo o teu caminho. Se tiver gente no meio disso, meu Deus do céu. Vai ser complicado de ver. O chicote vai estalar aí, ó. Ixi. Vamos lá, o que mais Aquário precisa saber? Rainha de Espadas. Cavaleiro de Copas. Rei de Paus. Hã? 3 arcanos maiores? 3 arcanos maiores, 3 cartas da corte? Engraçado, né? Primeira carta que veio pra você no Oráculo dos Animais foi a coruja. Olha a primeira carta que vem no tarô, Rainha de Espadas. São muito complementares. Tanto que na versão tarô desse oráculo, a Rainha de Espadas é uma coruja. Que esse mesmo oráculo tem uma versão tarô também. Muito dos movimentos que as pessoas têm na vida são influenciados pelo emocional, né? O emocional, se a pessoa se ela não cria uma capacidade de atravessar o emocional, tanto no sentido de parar, quanto no sentido de se estimular com ele, se não cria um domínio emocional, o emocional é aquilo que te eleva e é aquilo que te destrói. Só que eu tô percebendo com essa Rainha de Espadas, vocês alcançando, levando em conta tudo que tá aqui, esse Cavaleiro de Copas, esse Rei de Paus, vocês percebendo alguma vantagem em algum caminho na vida de vocês. Mas sabe, não é uma vantagem comum. É tipo uma vantagem assim, agora nada me para. E eu tô me arrepiando todo aqui, gente, ó. Raro me arrepiar, tá? É raro.
Eu já tô tão acostumado a lidar com sensibilidade que por um negócio fazer arrepiar tem que... Meu Deus do céu. Eu até gosto. Mas enfim, eu tô vendo vocês percebendo alguma coisa vantajosa. Essa rainha de espadas, ela tá meio que... Isso daqui me favorece. Isso daqui me ajuda. É meio que um... Aquário, você não vai perceber, descobrir qualquer coisa, não. Você tá catando aqui algo que é como se fosse uma vantagem que faz você atravessar tudo. Mas isso está muito ligado a perceber uma forma vantajosa de agir, perceber uma forma vantajosa de se portar. Entende? O que você está descobrindo aqui é uma coisa assim, é como se você tivesse... O universo vai colocar na tua mão uma forma vantajosa de agir e se portar em alguma situação. Isso está acontecendo através de algum estímulo aqui, que te leva ao poder. É como se você encontrasse aqui alguma coisa, alguma forma de se estimular internamente para alcançar algum nível de poder, alguma coisa de realização. É como se o que tivesse faltando em vocês aqui era meio que alguma capacidade de desenvolver um ânimo, alguma capacidade de desenvolver uma crença em si mesmo. E essa vantagem dessa rainha de espadas te ajudando a atravessar tudo, essa rainha de espadas, ela tá mais como uma sabedoria cortante aqui. Como se você soubesse alguma forma, descobrisse alguma forma de levantar tua força pessoal de um modo que nada derruba. E com esse cavaleiro de copas, esse rei de paus, é a forma como isso acontece. Você está pegando carona em algum movimento favorável aqui, Aquário. Você está tendo uma percepção muito clara de como chegar ao poder, mas essa percepção muito clara de como chegar ao poder está muito ligado também, como eu falei, a você aprender a se estimular de uma forma em que nada mais vai te rebaixar. Eu não sei se esse é o caso de vocês, mas eu vou mostrar um exemplo aqui e vocês entendam a partir desse exemplo. Imagina que você, de repente, como tem o cavaleiro de copas aqui como condição para esse poder, é como se você tivesse o teu emocional como condição para conseguir alguma coisa. Então imagina que você, de repente... Gente, não levem... Não vou passar dessa forma, eu vou passar de outra. Passar de outra. Imagina que aqui você está num lugar, né, e o quanto você ganha no final do dia, você recebe todo dia um pagamento. E o quanto você ganha no final do dia está ligado a quantas pessoas você consegue darem uma nota positiva para você no seu atendimento. Então, se você é uma pessoa que durante o dia você atender várias pessoas com uma cara desanimada, você vai ganhar pouco no fim do dia. O ganho depende exclusivamente disso, de você fazer as pessoas te darem uma boa nota de atendimento. É como se você encontrasse um botão dentro de você que você vai fazer durante esses dias de trabalho, o seu estado emocional ficar elevadíssimo para você conseguir tratar todo mundo bem e ganhar muito dinheiro com isso. Vocês entendem? E não é falsidade aqui, tá, gente? Não tô falando de falsidade, não. É como se você tivesse um hack, sabe? É como se você percebesse um truque para deixar o teu emocional positivo ativado, mas dentro de um contexto com foco muito certeiro para conseguir alguma coisa.
tenho ideia do que é isso, Aquário. É como se vocês tivessem desenvolvido um truque aqui para ativar um estado positivo que vai te ajudar a conseguir algo. Tem esse tipo de sabedoria despertando dentro de você, tipo... Eu descobri. O que vai acontecer com vocês é o seguinte: agora eu sei como deixar esse meu estado positivo que me ajuda a chegar a esse poder ativo sempre que eu precisar. É como se você encontrasse o botão de liga e desliga dentro de você desse estado positivo. Esse botão de liga e desliga é algum tipo de conduta, algum tipo de comportamento, algum tipo de truque mental. É com vocês, tá, gente? É com vocês isso daqui. Como um acontecimento mais concreto, externamente falando, não tanto relacionado virando para dentro, agora me abriu a parte externa disso, tem algo muito alegre aqui, tá? Aquário. Tem algo muito alegre, muito feliz, muito motivador que vai acontecer na tua vida. E que isso que vai acontecer na tua vida muito alegre, muito motivador, além de te despertar autoconfiança e fazer você ter uma consciência do próprio poder, é te dar a condição de algo na tua vida que não faz mais sentido virar um verdadeiro nada. É como se você estivesse dando importância a alguma coisa aqui que era até estagnadora, era até alguma coisa que não fazia mais sentido estar na tua vida, porque você não estava com alguma situação te tornando consciente de quem você é. Sabe quando a pessoa ela não se valoriza, e por não se valorizar, ela dá muita força, coloca no pedestal situações que, sabe, são situações péssimas. Exemplo prático: a pessoa ela não se valoriza, ela não reconhece o próprio valor, ela não olha os próprios talentos, as próprias capacidades, ela praticamente não se observa para entender o ser grandioso que ela é. E ela permanece num relacionamento com alguém que é um lixo. No momento onde essa pessoa acorda pro total potencial, valor real, a necessidade que ela é um ser humano e que ela tem muito a descobrir sobre ela mesma, no momento onde ela vê onde ela pode chegar como ser humano, ela olha para aquela pessoa que não vale nada e que trata ela mal e percebe: pra que eu tô com essa pessoa? E desliga na hora, sabe? Tem uma retomada aqui da sensação de alto valor também, lindo para vocês. Uma retomada da sensação de alto valor. Uma retomada do alto valor, do senso de alto valor, da autoestima, da autoconfiança. Um retorno a si. Mas de uma forma muito... Eu retorno a mim e agora eu fico comigo. Prioridade sou eu. 8 de copas. A força. Dez de ouros. Sabe quando dizem o trabalho edifica? Aí a gente tem a questão meio complementar a isso, né? O trabalho edifica. E cabeça vazia é a oficina do diabo. É isso que eu senti. Isso com isso daqui. Aquário, por mais que isso seja clichê, tá? Por mais que isso seja clichê, a vida vai fazer você... Vai meio que trazer um caminho de sucesso para você, mas como forma de você deixar para trás algo que não te serve mais. Isso pode ser complementar ao que eu acabei de falar aqui no começo. Porque o 8 de copas é a carta de deixar para trás, o olhar tipo, isso não me serve mais para nada, e tchau. Mas como que isso vai vir? Como que você vai deixar uma situação para trás que não te serve mais para nada aqui? Com o arcano da força e o 10 de ouros, é como se a vida te colocasse uma oportunidade de enriquecer e de prosperar e de ter sucesso irrecusável.
Que assim, vai destruir qualquer apego se você tiver. Entende? Irrecusável. Porque a força, ela desperta uma paixão, ela desperta uma vontade, uma força interna para te ligar a isso daqui. Só que é justamente isso, é um abandonar de uma situação que não serve mais para nada. E é por isso que veio a questão, o trabalho edifica, porque se você não está trabalhando, você está com a mente vazia, sendo a oficina do diabo. Ou seja, se você não está com a tua mente voltada a construir algo, a se melhorar, a conquistar, se você não tem uma meta na tua mente, e a tua mente está vazia, a tua mente fica sugestionável aos movimentos internos. Internos não, os movimentos como que é o nome? Os movimentos externos que vêm de outras pessoas, vamos colocar assim, né? A vida vai te colocar num caminho de sucesso e de prosperidade irrecusável, irresistível, daquele tipo assim, gente, eu tô agora com um caminho, com uma oportunidade de crescer, de prosperar, de ter sucesso, de conquistar o que eu quero. Só que eu não posso seguir se eu tiver ligado a isso daqui ou a essa pessoa aqui. Tchau. Sabe? É meio que assim, você quer continuar dando desculpando essa pessoa, perdoando essa pessoa eternamente, ou você quer conquistar tudo que você quer? Só que é uma escolha. Ou você continua com essa pessoa que não vai mudar e não te ajuda em nada, ou você escolhe seguir essa estrada onde você conquista tudo que você quer. É um ou outro. Nessa hora eu quero ver qual é o apego que fica em pé. Entende? Alguma situação vai te colocar cara a cara assim, tipo, vai deixar claro para você, Aquário, é o seguinte. Ou você prospera e ganha e tem sucesso e cria uma base, uma segurança financeira, chega onde você quer, ou você fica aí nessa situação. Não tem as duas coisas. Ou é uma coisa ou é outra. Se escolher ficar aí, depois não adianta lamentar. E tem tempo para escolher, tá? Você não vai ter essa oportunidade sempre, não. É agora. A vida vai fazer isso com você de algum jeito, Aquário. A vida vai fazer isso com você de algum jeito. E é bom, tá? É bom. É bom porque assim... Porque se não tivesse esse estímulo, você ficaria a tua vida inteira preso ou presa a essa situação estagnadora emocionalmente, que te estagna pelas emoções, entende? Seis de ouros. Olha que maravilha. 8 de ouros. O imperador, gente do céu. 7 de ouros, meu Deus do céu. Eu tô falando com aquarianos que vocês não têm tido a chance de sentir o poder que vocês têm pela própria vida. É como se essas situações aqui que te prenderam, te estagnaram através de emoções, através de relacionamentos, essas situações meio que não permitiram que vocês sentissem o poder total que vocês têm sobre os caminhos de vocês. É como se vocês não soubessem qual é a sensação a tua vontade de terminar as coisas na tua vida. E é isso que o universo está te dando aqui, porque o que é entregue pelos 6 de ouros não é nada mais do que é justo. O 6 de ouros não é uma doação, é uma bênção, mas que vem por merecimento. Vem para equilibrar as coisas, não é uma mimação. Vem porque tem que ser assim. Só que isso que chega na tua vida como bênção, no 8 de ouros, o imperador, é a capacidade de você perceber agora o poder que você tem sobre os seus caminhos
através do trabalho e do que tudo que o trabalho vai te trazer. Então, assim, Aquário, a gente está falando de alguma coisa no profissional que vai te levar, mas que vai trazer resultados justos aqui. E te levando para o alto, tá? Te levando para o alto. Com esse 7 de ouros como uma carta extra, você vai ter uma oportunidade de perceber que a tua vida agora é totalmente tua. De que tudo aquilo que vem para você, basta você plantar para colher. Sabe? Olhar para a própria vida, chegar num ponto da vida, tipo, tudo o que eu tenho agora veio de mim, veio do meu esforço. Isso daqui não é por conta de ninguém, isso daqui não é por causa de ninguém, é por minha causa. Eu tenho isso, aquilo, etc e tal, porque eu me esforcei por isso. Nada daqui, aonde eu estou, do momento em que estou, está sob a propriedade de ninguém. Está tudo ligado ao meu merecimento. E tudo isso que você vai alcançar, o cenário onde você vai alcançar isso, é um cenário de muita prosperidade, riqueza e poder. Enfim, Aquário, a leitura de vocês está porreta, hein? Bom, essa foi a leitura de vocês. Espero ter ajudado de alguma forma. Pela energia e pela atenção. Gratidão.